amigo, oi amiga do Arte Que Faz, tudo bem? Sejam muito, muito, muito bem-vindos. Obrigada pela companhia mais uma vez aqui no nosso programa. Hoje é dia de crochê, de aprender a fazer barradinho. Todo mundo gosta, né? Então, todo mundo que é apaixonado pela arte em crochê vai ficar muito feliz, né? Que é uma peça fácil de fazer e com uma pessoa muito talentosa, que eu gosto demais, que é a Silvana Todeschini aqui com a Ai, gente. Obrigada. obrigada. Dá um beijinho. Obrigada pelo convite. Eu gosto mais de você. E aí, a gente vai disputar quem não vai valer, né? Mas obrigada Não, mesmo. obrigada pelo convite mesmo, Imagina. mesmo. Silvana Prazer. Todeschini, pela Círculo, é claro, né? Usando os fios da Círculo, que é a nossa super parceira. E o legal é que ela vai ensinar a fazer o barrado e depois a aplicação em flor. Então, todo mundo que gosta de flor e crochê, tá tudo num só programa. Num pacote só hoje, Isso né? aí. Vai estar tudo aqui. Flor de crochê para aplicar, que não é muito comum, Sim. né? E E o o barrado. barradinho complementando E nós aqui. vamos conseguir fazer. Vamos conseguir. Todo mundo vai conseguir fazer porque é bem facinho, Ah, bem tranquilo. então vamos prestar atenção. Vamos Tá começar bom? pelo barrado, né? Vamos começar aqui pelo barradinho, né? Que é esse Ótimo. barradinho aqui. Vamos lá. Nós vamos, eu trabalhei aqui com o fio Duna da Círculo, Tá. tá? Nas cores amarelo candy, o rosa mescladinho, depois eu passo o número ali para vocês, e o verde para as folhinhas. Que a Certo. gente vai precisar mesmo, Tá tá? bom. Então, ela é bem simples de fazer. Ah, tá. Agulha. Agulha, nós vamos utilizar agulha de número 2,5. Soft Para Duna. é É, agulha para soft. agulha soft da Círculo. É. É, de número 2,5, tá? Tá. Então, nós vamos iniciar aqui, ó, pela florzinha, pelo rosa. Tá. Posso tirar daqui? Pode. Deixa eu falar o número dele para vocês, caso vocês queiram depois estar Sim. adquirindo, tá? É o 9284. Tá, o Duna 9284. No, Duna 9284. É minha Ótimo. colinha. É. Então, ó, vamos iniciar aqui pela florzinha, o anel mágico. Aqui. Isso. É só fazer aquele Ezinho de cabeça para baixo, né? E aí nós vamos dar a laçadinha aqui dentro, puxou e vai subir três correntinhas. Uma, duas, três. Da laçada do ponto alto, vem aqui dentro. Vai fazer como se você fosse fazer o ponto alto, ficou com as três laçadas, ó, mas dá uma esticada boa nele, para ele ficar na mesma altura das três correntinhas, e vai fechar de uma vez só, não vai ficar tirando da agulha. Aí vai fazer um, dois, três, três correntinhas. Novamente, dá a laçada. Vai fazer aqui dentro, vai puxar o ponto alto até lá em cima, ele fica bem folgadinho. Tira tudo de uma vez. Não, não tira tudo de uma vez ainda não. Dá mais uma laçada, desculpa. Imagina. São duas laçadas. Aí agora sim, tira tudo de uma vez e faz um ponto baixo. Três correntinhas. Novamente a mesma coisa. Uma laçada, puxou. Mais uma laçada, puxou. Ó, fica assim. Fechou. Um ponto baixo. E vai fazer isso aqui agora 6 vezes, tá? Tá. 6 vezes ele vai ficar assim, ó. Já Ela vai vi. ficar, já tem uma pronta aqui, ó. Ela vai ficar assim, ó. 6 vezes. Então, tá aqui o final, só pra gente ver como que a gente vai fechar aqui, ó. Terminei as três correntinhas. Aqui é o último. Eu vou vir aqui lá onde nós iniciamos. E vou fazer um ponto baixíssimo, tá? Ó, só vou lá, pego a minha linha, passo por dentro da laçada que está aqui na agulha. É sempre para fechar o ponto baixíssimo, É, né? sempre para fechar o ponto baixíssimo. Arrematou, nós não vamos precisar mais do fio rosa, que ele sobra essa parte aqui, ó. Dá uma arrematada aqui atrás, esconde um pouquinho do fio aqui, ó, pelo próprio pontinho que vocês trabalharam, só para vocês terem segurança de que depois ele não vai soltar, né? Tá. Aí cortou Com a sua super com a tesourinha. minha super tesourinha. Corta os fiozinhos que estão sobrando. E já temos a florzinha aqui, ó. Tá. Olha que bonitinha, tá? E facinha de fazer. Facinha. Aí agora nós vamos fazer as folhinhas ali, que Tá. é bem facinho também. Acho que agora aqui dá Esse pra também é o ver. Duna. É, você quer virar o paninho aqui pra gente? Acho que o pessoal consegue ver, será? Acho que. Consegue? Pera aí, aqui. Ah, isso, Aqui, faz ó. Isso, isso, pronto. pronto. Olha. Só pra gente ver aqui direitinho. Ó, então eu vou prender o meu fiozinho verde aqui com um ponto baixo, ó. Eu só deixei um restinho de linha aqui.
e deixei aqui com ponto baixo. Certo. Aí eu vou fazer uma, duas, três. Três correntinhas. Vou prender no mesmo espaçozinho aqui onde eu comecei, com um ponto baixo, pra ele ficar um nozinho, um picôzinho aqui. Tá. Aí agora eu vou fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito correntinhas. Vou vir aqui no próximo e vou prender com um ponto baixo. Um, dois, três correntinhas, vou prender aqui com um ponto baixo. Só, vou corrigir só uma informação que eu dei. Ah. É, eu falei aqui que eram seis pétalas, né? Na realidade, são oito, desculpa, oito, tá, gente? Tá. Anota aí, ó, são oito. Tá. Porque senão ele não fica quadradinho, ele vai ficar redondo. Então, temos mais três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vem aqui no próximo e vai fazer um ponto baixo. Um, dois, três correntinhas, e assim a gente já vai formando as folhinhas aqui da nossa florzinha, tá? Tá. Ao mesmo tempo que a gente faz aqui e forma as florzinhas, as folhinhas, nós já vamos deixar os espaços para trabalhar o square aqui em volta. Vamos falar o número desse duna? Ah, sim, verdade. É a nossa colinha aqui. A colinha tá dentro do... É o número, então é o duna 9392. Isso. Tá bom? Duna 9392. Que é esse mesclado verde bonito aqui. Isso, que é bem, bem característico de folha, sim, né? Adoro essa cor aqui. É. Ele vai terminar, nós vamos terminar de contornar tudo aqui, ó. Nós vamos ficar assim, ó, com oito, tá? Ó, oito argolinhas de oito correntinhas. E aí, agora, nós vamos começar a trabalhar o nosso... O square. O square aqui em volta. Que é com a cor... Agora é a Duna. É a Duna. Vamos mostrar ela pro Marcelinho? Aqui... Duna 11-14. Tá. 11-14. 11-14. Tá. Deu? Sim. Tá? Que é esse amarelo candy, tá? Aí agora não precisamos mais da farinha. Não. É o amarelo candy. Então agora nós vamos começar a trabalhar o square. Esse ponto do square aqui é o básico dos squares, sabe? Assim, eu falo que é a vovozinha dos squares, porque a gente usa ele para praticamente todos os quadradinhos. É bom quem tá iniciando, né? Então, aqui, ó, nós vamos prender na agulha. Então, eu vou fazer, ó, uma correntinha, como se eu fosse trabalhar, iniciar correntinhas, prendi o meu fio na agulha. Aí, venho aqui, dentro de qualquer uma dessas argolinhas de oito, e vou trabalhar um ponto alto. Então, eu venho direto, faço a laçada do ponto alto, venho aqui dentro, e vou trabalhar um ponto alto. Mais dois pontos altos. E aí, vou formar aqui o meu primeiro cantinho. Um, dois, duas correntinhas, mais três pontos altos. Um, dois, três. Tá. Três pontos altos. Então, aqui eu formei o meu primeiro cantinho, tá vendo? Sim. Ele vai ser sequência para tudo aqui agora. Vou trabalhar uma correntinha... E aqui dentro eu vou trabalhar mais três pontos altos. Um, dois, três. Uma correntinha e já vou lá pro próximo... Pro próximo cantinho aqui, ó. Vamos lembrar que a agulha é 2,5, né? É, agulha 2,5. Isso. A agulha nós não vamos trocar a nenhuma, ela vai ficar para trabalhar com o Duna. Agora, se você, por acaso, não quer trabalhar com o Duna, mas quer trabalhar com a Anne ou com a Cleia para ficar mais delicado, aí você vai usar a agulha de 1,75 ou a 2 para a Anne, né? Aí fica mais delicado, né? Depende do trabalho que você está fazendo, aonde você vai aplicar, às vezes pede que seja um fio mais delicado, né? No nosso caso aqui, não. Tá, olha, já fiquei com dois cantinhos. Então, essa repetição aqui, nós vamos fazer nos quatro cantos, tá? Tá. Então, vai ser sempre assim. Vai fazer um canto, um pontinho, no próximo, três pontos altos. Tá. Ó, então, ele vai ficar assim, ó. Temos aqui um quadradinho já, ó, tá vendo? Tá. Tá? Sim. Olha, que bonito. E olha que bonitinho. É uma graça. Né? Aí, agora aqui, nós vamos conduzir o fio, tá, ó. Finalizei com aquele ponto baixíssimo. Eu venho aqui pro próximo ponto alto, coloco a minha agulha, puxo a laçada e passo só por dentro da laçada, ó. Puxo a laçada no próximo, passo aqui por dentro da laçada. Até chegar aqui no miolinho do meu cantinho. Tá. Chegou no miolinho, passei por dentro de novo, ó.
conduzir o fio, fica imperceptível, tá vendo? Uhum. Nós passamos de lá pra cá. E agora vocês vão começar novamente a mesma coisa. As três correntinhas. Vai fazer os dois pontos altos que faltam, para completar aqui com os três. Duas correntinhas e vai fazer novamente três pontos altos. Me manda ver, né? É, me manda ver. Terminando os três pontos altos, agora que veio os aumentos que eu falei que foi de forma automática. Tá vendo que aqui no meio formou dois espaços entre o grupinho de três pontos altos e o outro? Sim. Esses espaços é que são os nossos aumentos, porque nós vamos trabalhar este grupinho aqui dentro desses espaços agora. Ah, entendi. Ele vai ficar assim, ó. Já tem um aqui, entendi, que tá mais adiantadinho, ó. Ah. Dentro de cada espacinho eu trabalhei um grupinho de pontos altos. Tá. Então, ficamos aqui, ó, com dois. Na sequência vai ser três, quatro, cinco, sim, e vai até o tamanho que vocês quiserem aí. Certo. Tá? Aí eu vou conduzir aqui agora, só pra mostrar, já tem um pronto aqui, olha. Terminou o quadradinho. Eu só fiz com três carreiras, porque vai ser o suficiente pro tamanho da minha... Da minha toalhinha ali, é. Então, se você tiver uma toalhinha maior ou menor, você pode ter que trabalhar só três ou ter que trabalhar cinco. Certo. Então, vai medindo aí na sua toalhinha e calculando quantos quadradinhos você vai precisar. Tá. Então, eu vou conduzir o meu fiozinho aqui daquela mesma forma, só pegando, passando laçada por dentro de laçada, até chegar aqui no miolinho. Chegou no miolo, eu vou começar novamente o meu cantinho. Então, três correntinhas, mais dois pontos altos. Ok. Pronto. Duas correntinhas, só que agora eu vou fazer uma só. Ah. Então, eu fiz uma correntinha, aí eu venho aqui no meu quadradinho. No primeiro cantinho aqui. Que é já pra unir. Já pra unir. Vou colocar a agulha aqui, no primeiro cantinho. Vou puxar a laçada, ó. Vou passar por dentro da laçada aqui, ó. Passei a laçada, vou fazer mais uma correntinha, que eu só tinha feito uma, né? E vou terminar aqui o meu cantinho. Então, eu vou fazer mais três pontos altos. Um, dois, três. Tá? Venho aqui de novo. Cuidado só pra ver que os dois estão do lado direito, tá? Não vai emendar um do direito do avesso. Depois tem uma surpresa. Depois fica com raiva, porque vai ter que desmanchar. Então, cuidado só. Então, ó, aqui temos um espaço de uma correntinha. Vou fazer uma correntinha. Venho aqui, ó, no espaço entre o canto e o próximo grupinho de três pontos altos. E vai. E vou puxar minha laçadinha aqui novamente, ó. Só passa a laçada por dentro de laçada. Termina aqui o grupinho novamente de três. Então, se eu for fazer uma coxa que precisa de vários squares, eu faço um monte? Vai fazer. É, na verdade, eu aí não falo... É, se você fizer um monte, você vai ter que emendar daquela forma tradicional, costurando, precisa deixar tudo pronto. Tá. Agora, se você for emendando dessa forma aqui, é até bom, porque você já vai tendo noção de medida, sim, você já vai melhor, fazendo, né? E deixando na medida que você quer. Tá. E não fica aquele monte de quadradinho, né? Jogado tudo. Você já vai fazendo, você já vai finalizando, vai vendo a peça pronta. Isso, é verdade. Ó, é só ir fazendo isso agora, ó. Dentro de cada espaço aqui, tá, você vai trabalhar uma laçadinha até chegar lá no outro canto. Aí vai chegar, vai lá, chegar lá, já tá unido. É, já tá unido e aí você só vai terminar de complementar o restante da carreira que falta. Sim. E finalizar o trabalhinho. Ó, emendamos aqui já. Já. Pronto. E aí, é só terminar aqui, complementar. Chegou aqui, finalizou. Ele vai ficar e assim. Já ficou assim, ó. Já ficou assim. Então, para uma toalha de rosto, né? Que é no caso, aqui já só tem os quatro, tem, né? Tem os quatro. Tá. E aí agora a gente vai aprender. Olha que beleza. É completo aqui. Agora, o aplique, que ó, que legal. Você já complementa fazendo um aplique de flores. Esse aplique também você pode aplicar em jaqueta, em bolsa. É, camisetas. Aprende a fazer e depois, né? É só aprender a florzinha, a folhinha e aí aplica onde a imaginação mandar, né? Sim. Então, vamos aprender? Vamos aprender. Vamos lá. Vamos lá. A florzinha é bem facinho também, né? Nós vamos continuar ainda com a mesma agulha, tá? De número 2,5, porque nós vamos continuar trabalhando com a Duna, tá? No caso, como eu falei, se você trocar e fizer com a Anne ou com a Clé, você vai pegar uma agulha um pouco mais fina pra ter essa florzinha delicada aqui, ó. Tá vendo? Linda. Ó, todas elas são o mesmo modelo, a mesma forma de fazer. Essa aqui é com a Anne, ela já ficou um pouco menor. Ah. Essa aqui é com a Clé, olha como ela ficou pequenininha. Ah.
Ai, é bem pequenininha. Bem pequenininha, mas é, é a mesma quantidade de pontos e a mesma forma de fazer. Tá. Essa aqui é com a Duna, que elas já ficaram maior. É, eu usei duas cores para fazer, para compor a flor aqui, né? Mas vocês não precisam, a gente pode fazer com uma cor só, né? Como pode essa daqui. Também. Ah, é essa aqui. É, temos aqui, ó, outra, ó. Que é o mesmo modelo, a mesma coisa, só uma outra forma de aplicar a florzinha, tá vendo? Essa aqui já é de lavabo, nem precisa o barrado, né? Aqui é, você ela só já faz tem um barradinho. É, tem um barradinho aqui bem delicado, né? Então ela já fica bem. Ó, que linda pra você fazer, vender, dar de presente. É, maravilhoso. Então vamos né? aprender. Então a florzinha, vamos lá. E as pérolas nós vamos usar, tá? As cores são as mesmas que a gente já passou. Tá. Né? Mas aí você com as escolhe. Cores, é, aí... As cores maravilhosas. Combina com o seu banheiro, né? Olha aí no seu banheiro e fala assim, ai, combina vermelho, vou lá, vai lá no site da Cinco, tem o vermelho, é. Tem o vermelho, tem rosa, tem o azul. Muito o azul, sabor, eu adoro azul também, também, né? O verde, tá? Então, ó, nós vamos começar a fazer essa florzinha aqui. Eu vou usar o amarelinho. Sim. Tá? Pra fazer a florzinha. Vou explicar pra vocês. Então, é sempre da mesma forma, anelzinho mágico. Virou aqui o E. Aí, nós vamos fazer aqui, ó, uma laçadinha e uma correntinha. Aí, vamos colocar mais 11 pontinhos baixos aqui dentro, tá? Tá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Onze pontos baixos. Olha, terminou os 11 pontos, vai puxar aquela sobrinha de fio até fechar bem esse anelzinho aqui, ó. Certo. Ficou bem fechadinho, tá vendo? Certo. Aí, agora, eu vou vir aqui e vou fazer aquele pontinho baixíssimo, que é só fazer a laçadinha e passar por aqui. É o que fecha. É o que fecha. O fiozinho que ficou aqui, a gente vai tentando esconder ele já. Então, eu vou fazer uma, duas, três. Três correntinhas. Tá. Vai pular um pontinho baixo, que ele é bem pequenininho, vai pular um pontinho baixo, vem pro próximo e vai fazer um ponto baixo. Aí, novamente, um, dois, três. Continua com a agulha 2,5. Isso. Pula um ponto baixo, três correntinhas. Nós vamos fazer isso até eu ficar com 6 argolinhas. Agora aqui, sim, é 6 mesmo, tá? Tá. Aqui, no último pontinho, vai finalizar com aquele ponto baixíssimo. Ela vai ficar assim, ó, tá? Tá. Aí, aqui dentro da primeira argolinha, dentro aqui da primeira argolinha, um ponto baixo... E mais 3 pontos altos. 1, 2, 3. Um ponto baixo. E aí, vai fazer, contornar agora tudo aqui. No mesmo? É, no mesmo, da mesma forma. Um ponto, tá. Sempre iniciando com um ponto baixo, três pontos altos e finalizando com um ponto baixo. Então, tá? Finalizou aqui, ó. Tá. Ficou assim, já uma florzinha. Do jeito que eu terminei aqui, que eu fiz a laçadinha, eu já venho aqui com a agulha por trás, ó, coloco ela aqui, aponto pra mim e deito sobre aquele pontinho alto, pontinho baixo que eu fiz aqui, tá? Pego a laçadinha lá atrás e vou fazer mais 3 correntinhas. 3 correntinhas, venho aqui, ó, no espaço entre um pontinho baixo e o outro, deito a minha agulha, pego lá atrás. Então, eu tô fazendo aquele mesmo processo das 3 correntinhas e ponto baixo, só que agora por trás aqui, ó. Vai pegando por já trás. Já pegando por trás ali, é. Ah. Então, ó, gente, ficou aqui assim, ó, atrás, tá vendo? Aí a segunda carreira de pétalas, vocês vão iniciar com um ponto baixo, 3 pontos altos, 1, 2, 3, 2 correntinhas. Um picô, ó, volta aqui, ó, no primeiro ponto alto, no último ponto alto que vocês trabalharam, pega as 2 laçadinhas, faz um ponto baixo, 3 pontos altos. 1, 2, 3. Um ponto baixo. Assim, essa vai ser a carreira de pétalas dessa florzinha. Ó, sim, ela já vai formando aqui, a gente tem uma prontinha aqui, ó. Ah, só pra, tem verdade. Uma aqui, ó.
Ó, só pra vocês verem, fica como uma coroinha. Quantas e aí fez? Faz seis. Seis. Seis pétalas. É só repetir essa daqui agora, seis vezes. Coloca uma pérolazinha aqui no meio, pode colocar colorida, pode colocar a pérola, pérola tradicional, da círculo, pérola também, da circo. Né? Uma isso. Pérolinha aqui. E aí a florzinha já tá pronta. Como você falou, né? Cola, cola com a... Cola quente, é, cola quente, cola universal. Várias cola... colas bacanas também tem, né? É. Apropriadas na círculo também. A universal é muito boa. Muito boa. E a cola pano também é muito boa. Fixa bastante, eu gosto bastante. Aí aqui, ó, a folhinha, bem rapidinho pra vocês. Ah, é muito fácil de fazer, tá, gente? É bem fácil mesmo. Folhinha, e fica uma gracinha, sabe fazer? Sim. Ó, então vamos ver se é igual a que você faz. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete correntinhas, volto aqui no primeiro... Não, um, pulo uma correntinha, na segunda um ponto baixo. Aí, no próximo elo da correntinha, um ponto alto. No próximo elo, um ponto alto. Vai fazer três vezes isso aqui. Um, dois, três. Ela é pequenininha. Ela é pequenininha. Quatro vezes. Quatro. Ó, então, lá em cima, um ponto baixo, quatro pontos altos, um ponto baixo. No último, elo da correntinha. Mais um ponto baixo, no mesmo lugar. Mais um ponto baixo. Então, no último elo aqui da correntinha, são três pontos baixos no mesmo espaçozinho. Tá. Aí, vai voltar aqui repetindo os quatro pontos altos. Um, dois. É, você faz rapidinho a folha. É, três. E ela fica tão bonitinha. Sim, com facinho, esse mesclado, né, do fio. Essas folhinhas aqui vocês podem fazer e deixar elas um monte pronta que vocês vão usar com certeza, sempre. Sempre usa as folhinhas. É. Aí vem aqui no último pontinho baixo, um ponto baixo, no mesmo espaço, mais um pontinho baixo. Acabou a folhinha. Ah, meu Deus, puxa vida. Acabou, a folhinha tá pronta, ó. Aí, aqui, viu? Ó. Aí você tem aqui, vamos colocar aqui, ó. É. Por exemplo, então você já tem a florzinha, né, que você fez, já tá coladinha. Já tá aqui coladinha, é. Aí você vai distribuindo aí. Aí eu vou distribuindo. Da forma que vocês quiserem. Então, vocês vão colocando aqui, faz outras com outros materiais, pode ir colocando mais, como a gente fez aqui no outro. Então, é só ir distribuindo. Pega a agulha de tapeçaria, vai fazendo uns bordados, vai distribuindo uns raminhos. Esse aqui você fez como? Com o próprio fio e agulha de costura, agulha de bordado. Você só fez uns raminhos, né? Eu só fiz uns raminhos, olha. Tá. Tá vendo? Quer dizer, então você faz quantas flores você quiser, quantas isso, folhinhas. Isso, distribui aqui. Depende do tamanho. Olha aqui, que graça. Imagina você fazer uma toalha de lavabo dessa para presentear. Fica muito pra lindo. Para vender, vamos ganhar dinheiro com o crochê, né? É, gente, vamos ganhar, dá para ganhar dinheiro, dá para ganhar muito dinheiro. Faz aí, anuncia. Hoje em dia todo mundo tem rede social. É uma importante anuncia na rede social de vocês e sim. É uma importante fonte de venda. Dá pra viver. Não dá pra... Quer dizer, dá pra viver, não. Dá pra ganhar um dinheirinho e ajudar a viver. Isso mesmo. Então, olha, a gente quer ver todo mundo fazendo. Olha, duas opções aí, né? Você pode deixar só com barrado, ou fazer o barrado, colocar a aplicação. Mas vamos fazer muito crochê, usando os fios da Círculo. Entra no site da Círculo pra pegar mais ideias, né? É. Tem também a Círculo no Facebook. Quem não curtiu ainda, curte lá. Tem sempre os lançamentos. A Círculo não para. Tá sempre em busca aí do melhor pra você que faz crochê, tricô e artesanato aí, né? Isso. Tem os vídeos da Círculo, né? Sim. Também tem a TV Círculo, então... É. Gente, fonte de inspiração não vai faltar. Isso mesmo. Né? Bom, vamos assistir um videozinho agora? Sabe aqueles vídeos que a gente pede para vocês mandarem? Vamos assistir um vídeo agora e a gente volta. Vamos lá. Olá, meu nome é Jaci Mafra, de Blumenau, Santa Catarina. Tem uma paradinha aqui no meu trabalho para falar para vocês a importância do artesanato na minha vida. Sempre gostei de trabalhos manuais, mas entre altos e baixos da vida, me vi em depressão profunda. Com a ajuda da família, dos amigos e do artesanato, tive forças para recomeçar. E hoje já estou produzindo novamente. Artesanato faz bem para a alma. Artesanato faz bem para o coração. Um abraço para todos.
bacana, não é? A gente ouvir um pouquinho da história. Então, de cada um de vocês, a gente pede para vocês, assim como essa história que você viu, você também pode passar aqui no programa. Como que você faz, então? Conta como o artesanato transformou a sua vida, mandando um vídeo de 30 segundos. Filma você aí com o celular mesmo na horizontal e manda inbox na página do Facebook do Arte Que Faz, que a gente quer conhecer um pouquinho da sua história e como o artesanato transformou sua vida. Fala seu nome, né? Da onde que você é, de que cidade, mas manda, tá bom? Aí no final de cada programa a gente passa uma história, é uma forma da gente se aproximar. É, né? Saber um pouco mais, né? Das Isso pessoas. Aí. Muito obrigada. Obrigada, eu. Você volte logo, viu? Obrigada. Obrigada, mesmo. Prazer enorme. Ai, sempre. Sempre. Muito obrigada, pessoal, pela companhia. A gente se encontra, então, no próximo programa, ou no Facebook, ou no Instagram, ou no YouTube, mais importante é a gente ficar junto, sempre falo, né? Um beijo. Tchau, tchau.